Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Antônio Kozikoski, eu sou professor do curso de Direito. Hoje, sou coordenador do curso de Direito da PUC Paraná e estou aqui para conversar com vocês sobre os diferenciais do nosso curso. O que o curso oferece de bom? Quais são as expectativas em torno de um começo de curso? Eu preparei algumas falas, mas vindo para cá eu acabei tendo alguns insights e vou mudar algumas coisas. Mas antes eu só queria fazer um recado. O Planeta PUC PR Live Experience entrou na campanha pelo dia de doar. A data, geralmente celebrada em dezembro, será adiantada para transformar o planeta PUC PR Live Experience em uma oportunidade para promover a cultura da doação por meio da conexão entre pessoas e a causa da educação. Acesse o QR Code que está aparecendo na sua tela. Ele ficará disponível durante toda a live para que você possa fazer doações às escolas sociais do Grupo Marista, colaborando com a formação gratuita e de qualidade oferecida a crianças, adolescentes e jovens cujas famílias vivem em territórios de vulnerabilidade social. Então, acesse o QR Code, faça a sua doação e ajude a transformar a educação do Brasil. E justamente quando eu li este recado inicial me veio à cabeça talvez o principal diferencial da escola e na verdade principal diferencial da instituição que é o cuidado com o social a gente entende, enquanto universidade, que a formação técnica é essencial, você entra numa universidade, obviamente, para se qualificar, mas hoje em dia, numa sociedade conturbada como a nossa, o simples aprendizado, a simples preparação técnica não é mais suficiente. A gente precisa também cuidar de aspectos sociais porque estamos inseridos no social. E esse talvez seja um dos principais diferenciais do nosso curso, da nossa instituição, esse cuidado com o outro. A PUC PR é uma instituição integrante do grupo Marista e em razão disso há uma missão, uma missão de transformação da realidade que certo Certamente passará por você. Você, no curso, terá oportunidade, será convidado em N oportunidades para fazer o seu papel, para transformar a realidade social. É muito importante, é muito importante que você se engaje. Ah, hoje em dia a gente tem uma convicção. As hard skills, que são os ensinamentos técnicos, de um curso, eles evidentemente são necessários, mas numa num mundo em transformação, não bastam apenas as hard skills. Até porque hoje em dia a gente tem que considerar isso, estamos num mundo de inteligência artificial e certamente logo robôs farão muitas coisas em nosso lugar. Mas jamais Robôs poderão fazer aquilo que a gente também ensina numa universidade, aquilo que a gente chama de soft skills, que são coisas como resiliência, honestidade, comprometimento com a transformação social. Então, existe todo um contexto de preparação para o futuro que passa por isso. Eu tenho filhos, eu tenho um filho de 11 anos, o João, e uma filha de 8 anos, a Isabela. Eu posso hoje chegar para eles e falar: olha, João Bela, procurem na internet quem são os legitimados para ajuizamento de uma ação direta de inconstitucionalidade. Eles vão encontrar, vocês também vão encontrar hoje. Na escola de direito, vocês obviamente vão aprender a encontrar, mas vocês vão além disso. Vocês vão pensar o direito num contexto macro, num contexto maior, num contexto de transformação mais uma vez, de sociedade e vocês serão, em razão desse treinamento que fazemos de soft skills, habilitados para enfrentar o futuro e enfrentar desafios que hoje sequer existem. Eu vou ao longo da conversa né, e, e te convido, inclusive, a fazer a interação no chat, pode mandar a sua pergunta, na medida do, do possível a gente já vai é, em tempo real dialogando, mas eu, eu te garanto que você, na faculdade, vai ter uma preparação, só que talvez daqui a 10 anos existam demandas que hoje a gente não consegue imaginar quais são. Então, não apenas o ensino teórico você terá, você terá também todo um ensino voltado para a promoção das soft skills. Mais uma vez, a resiliência, a, o comprometimento com a sociedade, a honestidade e tudo aquilo que um bom profissional, uma boa profissional precisa hoje. E, e a gente tem a grata felicidade de, na escola. Promover esse contexto. E a gente faz, é, inclusive, esse trabalho de hoje. Com a participação de muitas, muitas pessoas. Né? Eu eu sou hoje coordenador do curso, mas existem 120 professores, outros coordenadores, estudantes comprometidos com esse projeto, de levar para você um pouco da nossa experiência, e eu não poderia começar sem fazer aqui uma, um agradecimento aos estudantes do curso de Direito que estão engajados com esse projeto, o PUC-PR. Eu vou mandar um abraço aí para a Melissa. Para a Nathalie, para o Rafael de Souza, para Daniela Marques, Pedro Ângelo, Amanda Lipski, o Rafael Bruno, a Camila Gonda e o nosso coordenador do Núcleo de Prática Jurídica, que é o Tiago Kaspchak. eles se empenharam para conseguir mostrar para vocês um pouco do que a escola de Direito é. E eu espero que você goste, espero vê-la, espero vê-la aqui daqui a algum tempo. Eu... Formei-me em direito na PUC Paraná. Eu entrei no curso em 1999 e o que me fez optar. Qual foi, na verdade, o primeiro encantamento que eu tive com a PUC? Eu sou, eu não sou curitibano, eu sou do interior do estado de São Paulo. Eu vim para cá para fazer faculdade. É, não imaginava jamais que um dia eu poderia também integrar a estrutura da PUC dando aula. Naquele primeiro momento, ali, final da década de 90, eu vim para cá para fazer faculdade. E aí, eu estava em dúvida entre algumas universidades, assim como você deve estar em dúvida hoje. E aí, eu me recordo que em outubro de 1998, eu morava com os meus irmãos aqui, e aí não sabia andar em Curitiba, né? É, e peguei um ônibus para vir conhecer a PUC, para fazer, até na ocasião, a inscrição para o vestibular. E eu me recordo que quando eu cheguei. Aqui na, na PUC, eu entrei pelo portão 1 e quando eu vi aquilo, eu que sou do interior, uma cidade muito pequena, né? eu olhei aquele campus, eu olhei aquela estrutura, aquilo em primeiro lugar me deslumbrou e eu falei: é aqui que eu quero estar. Porque eu assistia aos filmes né, de campos universitários e eu via, a, a, enfim, todas as histórias em torno das faculdades, e eu de repente me vi podendo fazer parte daquilo. Eu falei, nossa, não é que existe um lugar como esse? O campus da PUC é uma coisa extraordinária. O, o clima universitário, você poder andar entre pessoas de outros cursos, de outras nacionalidades. Você conhecer, você interagir com professores, professoras, colaboradores, é algo espetacular. É algo espetacular. E quando eu tive essa primeira, esse primeiro contato com essa realidade, eu falei é aqui que eu quero estar. E por que, que eu optei por começar a falar sobre o campus? Porque hoje é dia 19 de setembro. E o último dia que eu tinha vindo a PUC foi dia 19 de março desse ano. A gente tinha as aulas presenciais, mas em razão de tudo que está acontecendo no mundo hoje, você obviamente está acompanhando, tivemos que fazer a suspensão. Mas seis meses longe da PUC, quando eu entrei aqui, eu me senti é, rejuvenescido. Vendo de novo o campus, aquele mesmo campus que me encantou lá no começo da minha carreira. Né? Posso falar em carreira? De fato, você entrando na universidade está dando o primeiro passo na construção de uma carreira sólida, uma carreira que vai ser construída a partir de ensinamentos, aprendizados técnicos, mas mais uma vez, né? a partir também desse desenvolvimento humano. O, o nosso antigo reitor, o professor Clemente Ivo Juliato, ele tinha um hábito que, na verdade, já virou uma certa tradição na PUC. Em toda a colação de grau, ele falava para os estudantes que concluíam: você sai da PUC levando dois diplomas. O primeiro diploma é o diploma técnico da formação, o diploma de direito que você terá daqui a alguns anos, e o segundo diploma é o diploma de gente boa. Sem dúvida alguma, você aprende a se desenvolver, você consegue fomentar aquilo que há de melhor em você dentro de uma universidade comprometida com todos os valores sociais, humanos, como é a PUC, como é a PUC. Eu falei em tradição. Falei em tradição. É uma faculdade de tradição. Não há como negar isso. É uma faculdade que tem 62 anos de existência. O curso de direito, isso é muito interessante. O curso de direito é mais antigo do que a própria instituição. Começou primeiro o curso já existindo de forma autônoma depois foi aberta a PUC e uma vez aberta a PUC o curso de direito ele foi assimilado por ela então é, eu não tenho conhecimento de todos os cursos daqui da instituição porque é uma instituição gigantesca mas eu posso te afirmar que o curso de direito é um dos cursos que é, é de maior tempo de existência a tradição é importante sim a tradição é suficiente hoje em dia não não é. A tradição, naturalmente, vai facilitar muito em termos de colocação no mercado, em termos de oportunidades nacionais e internacionais. Eu vou também contar algumas histórias para vocês ao longo da conversa de hoje. Mas certos de que não só de tradição podemos viver, a PUC, ao longo dos últimos anos. Entrou numa espiral de aprofundamento, de comprometimento com a qualidade do ensino, a PUC foi para fora. E eu sou testemunha porque eu fui um dos que teve, lá em 2015, a oportunidade de viajar para os Estados Unidos e também conhecer um pouco das melhores universidades. Como era o ensino nos Estados Unidos? a gente precisava entender o que estava acontecendo no mundo porque a gente fez um compromisso com a gente e um compromisso com os estudantes e com a comunidade de ser uma faculdade de ponta de ser uma faculdade transformadora e a gente fez trabalhos a partir de então voltados para o que para o engrandecimento dos nossos cursos e hoje apesar de sermos um curso de tradição, um curso que está há muito tempo colocado no mercado, reconhecido, já posso falar desse reconhecimento também, é um curso que não estagnou, é um curso que não parou no tempo. Ah, nós temos mais seis décadas de existência, temos então um reconhecimento comprovado e não vamos fazer mais nada para melhorar. Ao contrário muito pelo contrário, a gente é, certos de que tínhamos tradição, decidimos ir adiante e levar a experiência de aprendizado ao ao, ao melhor, ao melhor patamar. a a escola de direito ela é reconhecida formalmente. Não é nem esse o enfoque que eu quero dar hoje, tá? Eu quero mais falar do ponto de vista substancial, como é o dia a dia, como é a prática, como é a metodologia, o que, que a gente faz, no que, que isso aqui vai te fazer uma pessoa feliz, feliz, eu acho que essa é a palavra, esse é o, o adjetivo, né? É, mas apesar disso, a escola, ela é reconhecida no mercado. Em termos de MEC, nós temos a, a melhor nota, também em termos de OAB, num universo de praticamente 1500 faculdades, 1500 cursos no Brasil inteiro, apenas 10%, um pouco menos até tem o curso o selo OAB recomenda. E nós temos, nós temos esse selo, que por si só já é um diferencial, já faz da PUC então uma faculdade de reconhecimento ao longo da das instituições que nos cercam. Hoje em dia, qualquer visita que você possa fazer a instituições, como, por exemplo, Tribunal de Justiça, Tribunal Regional de Trabalho, Tribunal Regional Federal, é, OAB, Ministério Público, Defensoria Pública, você vai encontrar ou egressos da PUC ou professores da PUC que podem ser também é, egressos. Né? Eu, como disse, é, e. e Tomo a liberdade de contar algumas experiências pessoais para também te motivar. Eu sou formado pela PUC e hoje tenho a felicidade de poder integrar o quadro docente cercado de não apenas professoras e professores, mas cercado de amigas, de amigos, pessoas que me fazem é, querer ser melhor. Esse é o, o clima que temos na, na universidade. O, obviamente, né, e eu também, até por, for, por força daquela hard, da soft skill que eu falava de honestidade, é, eu, eu tenho que dizer para você que nós sempre estamos em busca de melhorias, porque no dia a dia a gente sempre encontra alguma coisa que pode ser melhorada e essas melhorias vêm em grande parte em grande medida a partir de sugestões que os estudantes fazem sugestões que eh, os professores as professoras colocam e tudo isso vai fazendo do curso um curso melhor cada vez mais um curso melhor cada vez mais é, existem umas perguntas já aqui que eu já posso, algumas eu vou responder daqui a pouco, tá? Existe um juizado especial dentro da PUC? Sim, eu já posso detalhar, é, mas é a única instituição que tem um juizado desse porte dentro aqui em Curitiba. Você poderia traçar um paralelo do curso de direito da PUC-PR com o da UFPR para termos ideias das diferenças é, e como eu posso seguir com a carreira acadêmica em direito? Maravilha! Até porque. A, a, o próximo tópico tem a ver com o paralelo entre os cursos. Eu queria fazer uma breve anotação. É, é óbvio que, e, e sempre que alguém vem me perguntar na época de vestibular, Antônio, qual é melhor? É a PUC? É a Federal? É a Faculdade A? a Faculdade B? Eu, por questão de honestidade, e de valor eu jamais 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 aponto algo que outras têm de ruim eu simplesmente falo que a nossa tem de bom e aí faço o convite para que todas e todos também conheçam né as instituições ao redor mas é, em termos de paralelo eu eu posso apontar uma coisa que a PUC faz muito bem que é a questão de metodologia de aprendizado porque eu, como eu falei, há algum tempo atrás, a gente parece que acordou de um sonho que vinha desde 1218 quando salvo engano foi criada a primeira universidade na Europa. A gente parou e percebeu que todo mundo estava ensinando igual a primeira universidade da história. um professor ou uma professora falando, distribuindo conhecimento para estudantes que ficavam de forma passiva anotando. E a gente percebeu que estava errado. Hoje você tem o universo na palma da tua mão, você tem um celular, você é, pode e deve ser autônomo, autônomo, você pode aprender sozinho. Então, nesse contexto, o que a gente decidiu fazer? A gente decidiu inverter um pouco a metodologia e trabalhar muito com aquilo que chamamos hoje de metodologia ativa de aprendizado. Ou seja... Aqui é outra proposta, aqui é uma live. Eu estou contando para vocês algumas histórias, mas dentro da faculdade a lógica de aprendizado é outra. Você vai entrar e você vai ser logo nas primeiras aulas chamada, chamado a responder casos, casos. Você vai trabalhar a partir de um viés prático, porque quando você primeiro enfrenta uma dificuldade, você começa a formular perguntas. Poxa, mas por que, que, por que, que eu não estou conseguindo fazer isso? Essa pergunta aqui me deixou um pouco em situação de, de dúvida. Quando você tem primeiro esse contato com a prática e depois vai para a teoria, a retenção de aprendizado é uma coisa extraordinária. E isso é algo que poucas fazem. E aqui na PUC é a palavra de ordem, a palavra é metodologia ativa. Tentando fazer uma, um paralelo, né? é, vocês que eventualmente estão aí no ensino médio, né? passaram por o um ensino fundamental. Eu aprendi a ebulição no ensino fundamental de que forma? Meu professor entrou em sala. E ele falou: ó, a ebulição é o fenômeno a partir do qual a água submetida a um calor de 100 graus Celsius muda de estado físico líquido para estado físico gasoso. Ele escreveu esse conceito no quadro. Escreveu esse conceito no quadro. E a gente anotou. Eu mal sabia o que era ebulição, eu mal sabia o que era estado líquido, sólido, gasoso, enfim, estou tentando criar aqui um contexto. Como seria isso hoje num contexto de metodologia ativa? O professor ia entrar em sala e ia falar: ó, hoje, hoje, quando vocês forem para casa, pega uma vasilha, bota lá no fogão e taca fogo e vê o que acontece com a água. E amanhã a gente conversa. Aí você ia voltar para a sala de aula com já a experimentação daquilo. Então, é assim que a gente ensina. Praticamente todas as aulas da matriz curricular que irá regê-los é a partir de problemas. Porque aí você se força. E convenhamos, né? é, vocês dessa geração, inclusive, é, que é uma geração mais rápida, uma geração cheia de estímulos, você ficar 4.400 horas sentado copiando o conteúdo não vai dar então a gente inverteu a metodologia e com isso eu tento responder uma parte pelo menos né da, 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 da daquela pergunta do paralelo entre entre cursos e, e nesse modelo de metodologia ativa a gente também agregou aquilo que chamamos de competência competência veja você vai entrar na universidade e você vai estudar conteúdo óbvio mas o conteúdo por si só, ele pouco diz. Ele pouco diz. Como eu falei, vai entrar daqui a um tempo a inteligência artificial. Já tem no direito a inteligência artificial. No Supremo Tribunal Federal, tem um robô que analisa os recursos extraordinários que sobem para lá. O robô lê o recurso que o advogado ou advogada faz e cataloga qual é a tese que está sendo discutida naquilo. Aqui a gente vai te ensinar a competência, que é saber lidar com o desafio, que é saber resolver situações complexas, que é saber argumentar. A competência, ela parece, mas não necessariamente equivale ao perfil de egresso, a gente não quer um estudante que simplesmente venha para cá e decore leis. Não é isso. A gente quer um estudante que conheça o sistema e que esteja preparado para contribuir com algo na saída. Algo para si e algo para a comunidade. A gente, então, trabalha com a lógica de competência, que é algo diferente. Eu Posso também assegurar é, que não há instituição que trabalhe, ou não há, há tantas instituições que trabalhem com essa premissa de competência no, em Curitiba, no Paraná e mesmo no Brasil. A PUC ela é pioneira, faz anos que ela começou a lidar com isso, e inclusive num evento que é, ainda é, é mais restrito para professores, para professoras, a cada dois anos tem um evento na PUC chamado Devising, onde vêm professoras, professores do mundo inteiro, Vem gente de Harvard, vem gente de Yale, vem gente de todos os melhores lugares para dividir conosco e também para ver o que a gente está fazendo, para ver o que a gente, enquanto universidade católica, está promovendo. Então, essa eu acho que já é uma, uma primeira, uma, uma grande diferença, né? A parte de estudo por competência. Em relação à prática, né? Porque veio uma pergunta ali também: se existe um juizado especial dentro da PUC. Então, você vai entrar na universidade e você vai perceber uma coisa. Aqui você não é aluno. Aqui você é estudante. É outra coisa. São coisas diferentes. Aluno, se você for investigar a origem da palavra, é a. Que é prefixo negativo, né? Luno, luz. Aluno é o sem luz. É aquele lá de 1218, em Bolonha, que ficava sentado absorvendo conteúdos. Aqui não tem aluno, aqui tem estudante, que é pessoa que se lança ao desafio, pessoa que vai atrás, pessoa que autonomamente se desenvolve. O que, inclusive, cá entre nós, né, faz também do processo todo de aprendizado um processo muito mais é, dinâmico, muito mais dinâmico. E para que isso, inclusive, se materialize, a gente trabalha a prática em praticamente todas as disciplinas. nenhuma pouquíssimas, talvez, disciplinas têm um viés tipicamente teórico. Todas as disciplinas, é, em uma regra quase que absoluta, vão, em alguma medida, provocá-la, provocá-lo. Você já vai, por exemplo, eu dou aula no quarto período. Eu dou aula de uma matéria que vai estudar a, a Constituição. Ali eu já trago, entende? Problemas para que as pessoas é, desenvolvam. Então. Hoje é sábado. Ontem eu dei aula para o meu quarto período noturno e eu passei para eles um caso sobre medida provisória, uma medida provisória que o governo Bolsonaro fez para a, autorizar que organizadores de shows pudessem reter o valor dos ingressos pagos desde que remarcassem os shows cancelados no intervalo de um ano. Eu mal tinha explicado para os estudantes o que era medida provisória, mas eu trouxe a notícia. Falei, ó, galera, vamos nos reunir. E a gente conseguiu se reunir. Ainda que virtualmente, porque a plataforma de aprendizado da PUC oportuniza isso. Eu consigo fazer grupos entre os estudantes para que eles, por chat, por vídeo, por voz, interajam e eu visitava cada chat. E eu fui conversando com eles, explicando, e na saída eles já praticamente sabiam o que era a medida provisória, o que fez do meu trabalho de ensinar a teoria um trabalho muito mais fácil. É, eu falo isso antes de ir para o juizado especial, porque Porque tem todo, então, esse eixo prático. Eixo prático que inclusive vai ser costurado por um conjunto de disciplinas chamadas de mentoring em carreira jurídica, programa de design de carreira jurídica, prática integradora, disciplinas que servem para quê? Para você traçar um perfil de decente e de futuro profissional. Essas disciplinas, elas se desenvolvem debaixo de um guarda-chuva do núcleo de prática jurídica. O que é o núcleo de prática jurídica? O núcleo de prática jurídica, que é coordenado pelo professor Tiago Kaspchak, professor da casa e meu grande amigo, ele vai trabalhar todo o desenvolvimento prático do estudante. Todo o desenvolvimento prático do estudante. Ali no núcleo de prática jurídica, você vai ter experiências como, por exemplo, atendimento à comunidade. Lembra daquilo que eu falei no começo da nossa conversa de transformação social? Pois bem, a PUC está inserida num contexto, urbano inclusive, e ela não pode ficar alheia às necessidades da sociedade. Então, a comunidade carente. Que não tem acesso à justiça, infelizmente, ela vem para PUC que tem. E você vai ter a oportunidade de conversar com essas pessoas e atendê-las. E essa, eu te garanto, é uma das experiências mais marcantes da universidade, porque você entregar o que você tem de melhor nesse momento, que é o conhecimento, para quem está numa situação de vulnerabilidade, é uma situação impagável. É impagável a gratidão das pessoas para com você, pessoas que confiarão em você, ainda que você seja naquele momento estudante, acadêmico. Você vai ter ainda clínicas para participar. Clínica, a gente tem clínica aqui dentro que cuida de refugiado. A gente tem clínica de pessoas que estão com situações criminais é, de difícil resolução. Tudo isso vai se desenvolvendo. E quando a gente percebeu que isso também podia ficar melhor, a gente conseguiu, em parceria com o Tribunal de Justiça do Estado do Paraná, um convênio para instalar dentro da universidade um juizado especial. O que é o juizado especial? O Juizado Especial é uma unidade do Poder Judiciário que basicamente vai cuidar daquelas demandas de menor potencial ofensivo, demandas criminais ou de situações cíveis de menor complexidade. Então, você teve um problema com a TV a cabo, por exemplo, você pode, obviamente, é, acionar o juizado especial. Você teve uma situação criminal de, de pequeno potencial ofensivo, também o juizado especial resolve. E a gente tem uma dessas unidades aqui dentro, aqui dentro. E isso permite e o Thiago Caspichá que é a prova disso, né, o nosso coordenador, permite uma série de experiências. Eu posso no meio de uma aula, a depender do horário, naturalmente que ela aconteça, falar pessoal, olha, eu ia explicar aqui a audiência, mas vamos fazer o seguinte, vamos atravessar a rua e vamos ver ali como que é uma, porque isso está dentro, isso está dentro, é uma uma repartição entre aspas, né, do, do Poder Judiciário funcionando dentro da escola de direito, o que leva a prática a um nível extraordinário. Né? Prática que é desenvolvida lá no, no âmbito do NPJ, mas mais, mais para o final do curso, nesse contato né, mais intenso, mas que também permeia aí todas as, as disciplinas do curso, todos os cinco anos que você vai passar por aqui. A parte prática é de fato extraordinária. Eu inclusive quando quando era acadêmico de direito na PUC, eu fiz estágio no núcleo de prática jurídica e foi é, fiz estágio com a professora Rita é, que hoje continua sendo nossa professora e foi uma experiência incrível, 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 transformadora. Você Fazer a diferença mesmo na, na vida de alguém. Né? Essa, essa é a nossa prática em, em linhas gerais. E a internacionalização. A internacionalização. É verdade que cada país tem o seu ordenamento jurídico. É verdade que cada país, enquanto ente soberano que é, tem o seu direito. Mas é verdade também que há problemas comuns. Por exemplo, problemas de meio ambiente são comuns. Isso é um problema que assola o mundo inteiro. Aquecimento global, por exemplo, desmatamento, falta de recursos naturais. Também assuntos relacionados à globalização, flexibilização de fronteiras tributárias, por exemplo, comerciais, alfandegárias. São dúvidas de todas, de todos. Por conta disso, a gente também insistiu há um tempo atrás num programa de internacionalização, e o curso de direito está internacionalizado. Em que medida? Além de ter disciplinas facultativas em inglês ou outros idiomas dentro da universidade, você pode ir para fora num programa de intercâmbio que eu acho simplesmente espetacular. Você pode ir para mais de, eu não tenho o número exato aqui agora, mas são mais de 200 faculdades credenciadas ao redor do mundo inteiro, onde você consegue ir estudar lá direito. E não só estudar direito, você consegue se desenvolver, porque lembre, a gente está numa faculdade, a gente está numa universidade que ensina o direito, mas não o direito pelo direito. Não só o direito, a gente também ensina aquelas soft skills, e aí vem a internacionalização como algo para fomentar isso. E essa internacionalização permite, então, que você vá para fora. E para incentivá-lo, incentivá já que hoje em dia também a gente entende as dificuldades, né? e obviamente né, para que você vá para fora, quando também tudo isso que a gente está vivendo acalmar e vai acalmar, evidentemente vai passar é, a, a, um, a um custo para todo mundo, mas vai passar, você vai ter a oportunidade de ir para fora. E você poderá ir para a França, poderá ir para a Alemanha, Estados Unidos, para onde você quiser. A, a gente tem hoje aluno de direito que está na Coreia do Sul, a gente tem aluno que está na França, tem estudante aí que está na, na, nos Estados Unidos, em vários países, fazendo o quê? Estudando e fazendo o quê? Se desenvolvendo, se desenvolvendo. Pessoas que voltam, eu, eu ainda, né, por conta da minha atuação de coordenador, eh, eu muitas vezes as recebo e, e eu vejo assim a afeição, a alegria no retorno. Pessoas que voltam eh, de fato transformadas. A internacionalização é algo que, se estiver dentro das suas possibilidades, vale, vale muito, muito, muito a pena insistir. Você conhecer como é o direito inserido em outra cultura. Mesmo porque né, o direito brasileiro ele tem é, influência de direito estrangeiro, naturalmente. Sobre modo agora, né, num contexto de, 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 de globalização, algo que está aí, sem dúvida alguma. No, no nosso dia a dia. Não bastasse, a parte de pesquisa é algo também extraordinário. Eu falei para vocês que vocês não serão aqui dentro alunos, vocês não serão alunos, vocês serão estudantes, pessoas que se colocam como parte da solução, pessoas que vão em busca de construções de soluções e para isso nada melhor do que a pesquisa né? nada melhor do que a pesquisa por muito tempo, por muitos anos a gente trabalhou com a pesquisa de forma mais módica ah, o estudante ele vinha até tinha ali os fichamentos né, para serem feitos ao longo de uma disciplina ou outra, mas a pesquisa ela fomentava lá no trabalho de conclusão de curso hoje não no primeiro período no primeiro período, se você quiser já se envolver com um grupo de pesquisa, você pode. E tem grupo de pesquisa para tudo que é gosto de jeito nessa faculdade. É, inclusive, o pessoal que está aqui nos, nos bastidores, né, os estudantes é, ajudando, são os estudantes que participam, por exemplo, de um grupo de, de tribunal do júri. Pessoas que, por uma vocação, uma vocação mais conectada ao direito penal, se lançaram a entender o desafio de um tribunal do júri. E pessoas que já estão aí conhecendo, se aprofundando, pesquisando autonomamente. Não tem um professor ou uma professora na cola, não. São estudantes que se movimentaram e falaram: a gente quer aprender esse negócio, a gente quer praticar esse negócio, porque saindo da faculdade a gente quer viver no tribunal do júri. E qual será, você acha, o futuro desse pessoal? Vai ser o melhor futuro, o melhor futuro. Porque são pessoas que assumiram o, o papel delas dentro da universidade. A universidade está aqui para entregar naturalmente, mas a faculdade ela entrega muito até um ponto. Dali em diante, é você. Dali em diante está contigo e esses estudantes, antes de, de períodos até é, mais iniciais, né, é, alguns pelo menos, já se lançaram para conhecer o, a pesquisa no Tribunal do Júri. E não é só isso, não é só o Tribunal do Júri. Tem pesquisa na mediação, tem pesquisa na arbitragem, tem pesquisa na parte de, de direito eleitoral, tem pesquisa na parte de, de direito público e por aí vai. Processo civil. É, inclusive, os nossos grupos de mediação e de arbitragem, que são formas alternativas de resolução de conflitos, é, têm participado de MUTs, que são competições ao redor do mundo. Na verdade, tem algumas nacionais e tem algumas internacionais. E, e eu acho muito, é, muito gratificante, acho muito engraçado, assim, no sentido positivo, na verdade, de, de ser algo feliz, né? Às vezes o pessoal vem e fala para mim, Antônio, é, a gente queria saber como fica a questão de, enfim, controle de frequência, porque a gente está indo para Viena. Eu fico, como estão indo para onde? A gente está indo para Viena, a gente vai disputar lá um grupo, uma, uma competição. Aí daqui a pouco volta e fala, Antônio, a gente está indo para Washington. E você acha, de novo, realmente, você acha que tem um professor ou uma professora chicoteando atrás? Não. Até colocamos, né, a pedido desses grupos, naturalmente, professores para ajudar, para dar dica, mas a coisa é orgânica, a coisa nasceu de dentro. Os estudantes, o, as estudantes criaram o, os grupos. E o que, que a gente faz enquanto universidade? Fomenta. Fomenta. Se você, de repente, entrar na faculdade. E tiver uma ideia que ninguém teve, não precisa nem marcar horário na coordenação, até porque na coordenação a gente nunca botou horário, obviamente, para atender ninguém, só chegar lá e até a gente vive né, na no corredor infelizmente a gente está no momento agora de, de pandemia mas a, a toda a equipe assim de coordenação o que gosta também um pouco é de bater papo de ir lá e falar com o aluno e, e interagir mas aí você encontra uh, um de nós um da coordenação enfim alguém da coordenação e fala Antônio eu quero montar um grupo aí de por exemplo sei lá direito é, dos animais Be beleza o que, que eu falo fechou só entrega o projeto aí e diz quando vocês vão começar a se reunir. Porque a gente dá liberdade. A gente quer que as pessoas pesquisem. A gente não está aqui. A, a gente, assim, enquanto professor, professora, é, como eu disse, vai até um certo ponto. Mas a gente quer deixar espaço para que você, na sua individualidade, se desenvolva. O que a gente quer. Eu não vou nem dizer que queremos que você saia daqui bom profissional. Porque isso a gente sabe que você vai sair. A gente quer que você saia Feliz. Que você tem experiência, experiência positiva. Óbvio, né? Óbvio. Vai chegar um dia, numa determinada disciplina, que você vai ficar com raiva da disciplina. Ah, não gostei dessa disciplina, tirei uma nota aqui, não sei o que lá, não sei o que lá. Isso sempre acontece. Obviamente, isso faz parte do contexto universitário. Eu estou falando, né? É... Eu estou numa live, né? Obviamente, quando a gente é, vai apresentar algo, quando a gente recebe uma pessoa pela primeira vez em casa, a gente arruma o sofá, a gente coloca a almofadinha em pé, né? Sempre tem alguma coisa que você não gosta. E eu não preciso ter pudor. Eu não preciso ter pudor para falar isso. Eu falei já, tem coisa para melhorar? Tem. Só que a gente te convida para melhorar. A gente te convida para melhorar, a gente te convida a fazer disso uma coisa melhor, né? É... aí perguntaram também ali no chat como eu posso seguir com a carreira acadêmica em direito eu vou fazer esse fechamento e aí infelizmente vamos é, interromper a gente tem um, um, um timing né mas isso essa essa live vai ficar aí para você também no aplicativo ver quando você quiser conversa aí com os seus amigos amigas recomende para que todo mundo também possa conhecer um pouco do que fazemos e de manhã teve uma uma live, uma conversa com o professor Normírio que também é professor da instituição ele falou um pouco de carreiras né O curso de direito ele, ele oferece uma formação ampla e dada a amplitude da sua formação as opções após o bacharelado são inúmeras inúmeras. Eu vou tentar sintetizar em dois pilares: Primeiro, um pilar de iniciativa privada, que foi o pilar pelo qual eu optei, eu sou advogado também. Ah, e parênteses, né? É, entendemos a teoria, evidentemente, como algo essencial para a formação. Mas o dia a dia, ali do fórum, da rua, entende? Da cadeia, de estar tá esquentando a barriga lá no balcão do fórum para tentar conseguir o direito ali para o seu cliente isso é importante por isso a maior parte dos professores tem experiência reconhecida no mercado mas eu falava que há dois pilares um pilar de iniciativa privada e um pilar de iniciativa pública o pilar da iniciativa privada que é o que eu optei inclusive é por exemplo da advocacia então você sai daqui você pode abrir um escritório você pode optar por se juntar com alguém, ou mesmo autonomamente, criar lá uma, um espaço para atender seus clientes. Aí você fala, Antônio, mas eu ouvi dizer que tem muitos advogados e advogados no Brasil, é verdade? É verdade, sem dúvida alguma. Assim como tem um monte de médico, assim como tem um monte de jornalista, assim como tem um monte de padaria, assim como tem um monte de servidor público, tem um monte. Mas não, você não pode se preocupar com quantidade. Você tem que se preocupar com você, com você fazer o seu melhor, porque aí a coisa naturalmente acaba acontecendo. Além da iniciativa privada, a gente tem é, estudantes do curso, por exemplo, que fazem direito para auxiliar família em empreendimentos, empresários, enfim, é, na família. E aí o filho, filha, enfim, vem para cá para entender o direito e dar uma assessoria mais interna, mais personalizada. Mas se não é esse o teu. O teu assim a tua vibe tem carreiras públicas várias carreiras públicas você pode ser juiz você pode ser promotora você pode ser defensor público você pode ser analista de tribunal você pode ser delegada delegado você pode ser embaixo você pode ser é, trabalhar com diplomacia você pode fazer tanta coisa tanta coisa tanta coisa você pode dar aula, se quiser. Então, tem mil possibilidades. O que mais tem, Eu, olha, eu eu não sou naturalmente conhecedor de todos os cursos, né? É, mas eu posso te assegurar que, no direito, você sai daqui com um diploma que vai te dar um leque muito, muito, muito grande de, de, de oportunidade. E, e no campo do concurso público, né? É, hoje em dia, a maior. Todo concurso praticamente traz algumas noções de direito. E você vai aprender o direito. E não vai aprendê-lo em noções, vai aprendê-lo de forma mais do que aprofundada. Porque você vai aprender de forma crítica. Esse é o ponto, para já começar a, a encerrar. Aprofundamento, por si só, não significa nada. Nada. Eu posso pegar uma pessoa que é da farmácia, por exemplo, sem contato com o direito dá para ela o melhor livro do direito, melhor a lei mais complexa e pedir para ela decorar, ela vai decorar, ela vai recitar isso, né? É, mas será que ela vai ter um juízo crítico a respeito do direito? Você, eu te garanto, vai ter. Você, eu te garanto, vai ter. Olha, eu realmente, para encerrar, gostaria que você eh, nos desse a oportunidade de mostrar a PUC para você a partir do que ela realmente é, que é o dia a dia, que é o contato, que é a conversa com o estudante. E eu faço votos do fundo do meu coração que você estando aqui seja tão feliz como eu fui, porque os melhores, um dos melhores períodos da minha faculdade, da minha vida, na verdade, foi a faculdade. A faculdade é espetacular. É, eu também falo que aqui dentro você tem que aproveitar tudo tá e tudo envolve também todo o movimento estudantil o, a gente tem um centro acadêmico que é espetacular os estudantes se mobilizaram e vão lá para cobrar melhoria para fazer o acontecer participe tem grêmio tem tem é, também Alguns, alguns grupos mais autônomos, a gente tem o Grupo Lara de Lemos, por exemplo, que trabalha com toda a questão do direito da mulher. Isso é muito importante você conhecer, é muito importante você é, se dar a oportunidade de, de ver. Isso de dentro, tá? Eu, eu realmente agradeço a oportunidade de, de poder falar com vocês, né? Infelizmente as circunstâncias do momento impõem essa essa distância, mas assim pode ter certeza a gente está separado aí por uma câmera, mas tenho certeza estamos todos ligados por ideais que farão com que você venha para a PUC e conheça a PUC, e se apaixone pela PUC como como eu me apaixonei lá em 99. OK? Muito obrigado, pessoal. Esse chat vai ficar aí, esse vídeo vai ficar aí. Sempre que você puder, dê uma olhadinha nele e, mais uma vez. Peço a gentileza aí de você passar para os seus contatos, tá? Grande abraço, boa tarde, boa semana e fiquem bem.